feliz aniversário, feliz seu dia, feliz todos os dias. Eu me reuni aqui com esse super time para te mandar muita energia boa para começar teu novo ano. A gente que sempre se encontrou aí nos eventos Nikkeis, nessa parceria forte, e agora a gente nutre uma amizade tão bonita com a galera do azeite. O fechamento é forte da turma, né? Então, parabéns, feliz aniversário. E ano que vem, você já sabe, a gente vai fazer uma festona aí com todos os tomodates dos escorpianos aí de sempre, tá bom? Parabéns, recebe meu carinho, todo meu carinho. Omedetou, Tanjobi. Eita! E aí, Kato-chan? Genki? Sashiburi! Ah! Kikoeru? また始まったよ。今度は誰と揉めてんだ、こいつは。もう、やばいな。毎日この右胸と左胸の人生は辛いよ、もう、ほんま。E aí, Kato-chan? Feliz aniversário! Isso aqui é só pra gente relembrar as zoeiras que a gente faz aí de vez em quando, né? Ou melhor, sempre que a gente se encontra. Omedetou gozaimasu, muito tanjobo aí pra você. Muito tanjobo não, né? Muito gohan, muito o que você quiser, muito yowamushi pedário também. Muita paz, todo o sucesso desse universo pra você. Feliz aniversário! Fala, Cato, beleza? Feliz aniversário, hein, cara? Queria te agradecer muito aí, os últimos 2 anos, 2 ou 3 anos que a gente tem se encontrado mais, feito projetos juntos aí. E é muito legal aí estar perto de você, né? Aprendendo aí com você, seu jeito calmo, a sua presença, né? O seu jeito de tratar os outros voluntários como família, né? Toda a sua preocupação. Então, espero aí continuar muitos anos aí fazendo trabalhos aí com você, tá bom? Muito obrigado aí, muita saúde, sucesso, tudo de bom. Cato, parabéns. Todo sucesso, felicidade, muitos anos de vida. Parabéns. Espero que tenha gostado do presente. Cato, feliz aniversário. Tanjoubi omedetou gozaimasu. Você é uma das pessoas que eu mais admiro desde que a gente se conhece. E para mim é uma honra ser sua amiga. Esses dias eu tava conversando com a Patê e a gente tava admirada, porque você é uma dessas pessoas muito raras que entende de planta, flor, comidas, bichinhos e um monte de coisas. Mas eu acho que o mais importante é que você entende muito de pessoas. Você tem uma gentileza e uma empatia que realmente encantam a gente e deixa assim todo mundo admirado com como você consegue liderar uma equipe com tanta alegria, bom humor, e a gente fica até inspirado. Você faz a gente acreditar nos nossos sonhos e ainda ajuda a gente a realizar esses sonhos. Então, receba com muito carinho essa pequena homenagem que a gente fez para você e toda a minha admiração por você, e eu desejo um feliz aniversário. Muita saúde, sucesso, dinheiro, felicidade, harmonia, e que seus sonhos se realizem e que os planos de Deus para você também possam se realizar. Eu tenho certeza que você está aqui para fazer muitas coisas boas para você, para as pessoas e para o mundo. Feliz aniversário e beijos.
Feliz aniversário, tudo de bom pra você, muita saúde, muitas felicidades, muitas coisas boas. Espero que você tenha gostado dessa festinha surpresa, né? Coisa simples, mas a gente fez com bastante carinho pra você e que você esteja aproveitando o seu dia. Hoje é só o começo e depois a gente continua as comemorações.